Não vem querer parar na minha não, que o mano foi zoado. Mas faz tempo. Mas foi zoado demais. E aí então responde. Tô na Enfim. tela já. Acelera esse Porsche, eles são muito fortes. Eu comecei numa pizza, eu não quero saber. Não falar de relacionamento, larga esse jogo que eu não tenho tempo. Esse é melhor do que eles, esse é bem melhor que eles. Eu fui de machar, mas esse mano mereceu. Achar muito foda, me desmereceu. Agora você sabe bem que sou eu. É muito fácil falar quando você tá no topo. Agora que eu tô brincando, quero ver falar de novo. Você só mais uma vadia que vive na sombra dos outros. Caralho gay, mas foda-se o vadia de novo. Chamou ele de caralho gay. Não, é porque eles falam caralho gay, entendeu? Aí eu falei, caralho gay, mas foda-se eu vou de novo. O Toco falou, matou pra caralho. Ah, eu até fechei o ópera sem querer. Nossa, eu fechei tudo. Nossa, bugou meu PC inteiro. O que eu fiz que eu buguei o PC inteiro? Se você ficou matar o celular de ação. Vamos lá, Biswatcher. Replay, pai. Replay. Terceira vez. Eu tô pra você. Vamos ver se você vai isso. Toma, cachorro. Não. Caralho, que subiu essa vadia de novo. Tá lá foda do caralho, mano. Sai. Caralho, Blade. Ah, GG, de primeira, porra. Caralho. Já zerou o jogo? Não, mas eu tô zerando a segunda vez. Tô no New Game Mais.